importante da minha vida. Quero agradecer a todos aqui presentes, todos aqueles que de uma forma ou de outra contribuíram para a realização do meu sonho. Quero editar mais um livro. Como eu sou conhecida como a poetisa que não fala, está sendo muito difícil para mim expressar-me agora. Então, vou encerrar aqui agradecendo a todos.